Existe uma floresta onde as pessoas entram e simplesmente desaparecem. A floresta de Roia Baciu, na Romênia, ficou famosa em 1968, quando um homem fotografou um disco voador sobre as árvores e logo depois desapareceu sem deixar vestígios. Desde então, quem entra lá relata a mesma coisa: náusea, vozes, luzes flutuando e a sensação de ser observado por algo invisível. Até os aparelhos elétricos param de funcionar dentro da floresta. E os cientistas descobriram que, bem no centro dela, as árvores crescem tortas, todas viradas para dentro, como se algo estivesse sugando o lugar. Hoje ninguém entra ali sozinho, mas de vez em quando um turista entra só para provar coragem e nunca mais volta. Você teria coragem de passar uma noite na floresta de Roia Baciu?